Fala aí, meus queridos, beleza? Gustavo Guerra aqui na área, como é que você está? Tudo bem? É o seguinte, até que ponto vale a pena você começar a fuçar na tua guitarra? Trocando captadores, parte elétrica, ponte, tarraxa, traste, escalopar o instrumento, até que ponto isso vale a pena? Traste é muito importante você trocar a hora que ele estiver amassado. E você fala, e se o traste é novo, dá pra trocar? Dá, você pode fazer o que você quiser. Eu particularmente já troquei traste de guitarra novinha, coloquei um traste de inox, porque eu queria ter a durabilidade. Então o traste de inox, ele acaba te facilitando que ele não amassa com tanta facilidade, pelo menos os meus, nada. Você já conseguiu amassar um traste de inox? Eu não. E a possibilidade de você estar com o seu instrumento sempre bem reguladinho, sem precisar fazer retífica no traste toda hora, eu acho muito válido. Tá, mas e falando de captador, vale a pena? Em qual instrumento eu devo fazer isso daí? Qualquer um? A resposta é qualquer um. Às vezes você tem uma guitarra que você tem, sei lá, um apego emocional por ela. Então, acho que tudo vale a pena. Mas a minha dica para você é, a guitarra, para você começar a fazer um upgrade nela, ela tem que ter uma tocabilidade legal, ela tem que ter uma construção legal. Uma guitarra que você coloque no colo aqui, comece a tocar, e fala, pô, essa guitarrinha é legal, só que o som é meio fraquinho, não sei o quê. Então, eu acredito que essa guitarra é interessante. Às vezes você fala assim, pô, Gustavo, eu acho minha guitarra dura. Sei lá, manda no luthier, né? Faz uma regulagem. Continuou uma porcaria, então o instrumento é ruim mesmo. Agora, se você pega uma guitarra bem construída, faz uma boa regulagem, porra, ficou animal, a guitarra aceita muitos upgrades. O coração do instrumento é o captador. Pensa comigo aqui, ó. Quando você está tocando aqui, as cordas estão vibrando, o captador está captando essas vibrações, passando pela parte elétrica, cabo, amplificador. E assim a guitarra tem o seu volume. Eu consigo sentir diferença a hora que um captador tem um pouco mais de médio, mais grave, um captador mais agudo. Isso eu consigo sentir. Agora eu confesso para você, eu não consigo separar quando a guitarra é de mogno, corpo mogno, e sei lá, um braço maple, eu não consigo. Você consegue? Já no captador eu consigo. Então esse lance de madeira é muito relativo. Às vezes teu sonho é ter uma Gibson Les Paul. Pô, eu quero ter. Pô, é muito legal, eu particularmente tenho uma, que faz parte da história do mundo das guitarras, Les Paul, Fender, outras, Ibanez, Music Man, sei lá, isso aí é sonho da gente, né? Então a gente não tem o que fazer da vida, vai começar a gastar dinheiro com guitarra. Mas eu te falo pra você tendo uma guitarra legal, bem reguladinha e com um bom set de captadores, você vai conseguir tirar um som muito legal. Pra você ver, uma guitarra dessa, é uma Strindberg, ela custa, sei lá, em média de 2.000 e pouquinhos. Não sei direito o valor dessa guitarra aqui. E aqui eu fiz o upgrade total dela, pensando em toda a parte elétrica, certo? Desde a chave seletora de Marzio, captadores de Marzio, os potenciômetros de Marzio, e toda a fiação já é original da de Marzio. Inclusive aqui o jack também é de Marzio. Você consegue comprar um kit de Les Paul já prontinho. Você acha lá no site da Pig Guitars. A Pig Guitars é uma importadora, certo? E onde tem várias marcas, entre elas a de Marzio. Tem captadores Fishman também, trabalha com Fractal e várias outras. Esse captador da ponte é muito legal. Eu senti uma facilidade, principalmente a hora que eu faço os ligados. Eu não preciso colocar tanta força no instrumento, ó. Sensibilidade do captador. Tem uma sensibilidade muito legal. Captador do braço, bem definido aqui, ó. O legal pra shred, assim. A palheta aqui, ó. O ataque da palheta, ó. Você tem essa precisão. Então, basicamente, o captador
né, bom, ele acaba organizando as coisas. Então é isso aí, meus queridos. Espero que esse vídeo tenha lhe ajudado de uma forma. E desde já quero agradecer a Strindberg, a Pig Guitars pelo apoio. Valeu, tamo junto.